Agora eu tô cortando aqui os tijolinhos e eu tô fazendo com a faca. Eu tô fazendo com a faca mesmo. E aí eu cortei aqui as laterais, arredondei e tô fazendo umas marcações com ela pra poder o tijolinho ficar mais rústico, né? Depois que eu colei tudo, eu fiz esses detalhes nas pontas aí, na parte de baixo também. E também colei com cola quente, agora tá tudo pronto, esperando a misturinha que eu fiz ali de massa corrida com tinta de parede mesmo. E eu pintei 2 vezes e deixei secar direitinho, foi assim que ficou. Ali em cima eu fiz uma mistura de cola com água e passei também para poder ficar bem mais bonitinho. Foi assim que ficou, gente.